Em alusão ao Dia do Ouvidor, a Assembleia Legislativa, juntamente com outras ouvidorias do Estado, está realizando uma série de atividades. E ontem teve uma ação na Escola Estadual Hitler de Lucena, na Zona Oeste de Boa Vista. Ouvidoria. O termo foi novo para a maioria dos estudantes que tiveram a oportunidade de conhecer um pouco mais desse trabalho tão importante para a comunicação entre a população e os órgãos públicos. Nós estamos trazendo à população que existe esse serviço, que o cidadão ele tem voz, ele tem direitos, né, que às vezes não são conhecidos. E é essa a nossa função nessa Semana do Ouvidor, tornar conhecido da população este serviço que é oferecido a eles. Além da Assembleia Legislativa, a Corregedoria Geral da União, o Tribunal de Justiça e a Polícia Militar puderam contribuir e trazer um pouco mais dos seus trabalhos para perto dos jovens. A ouvidoria do TJ, ela tem vários postos de atendimento em todos os fóruns, né, em todas as unidades administrativas e ali no Palácio tem o atendimento, né, por meio das urnas. O cidadão pode entrar em contato com a ouvidoria, mas a sede é ali no prédio administrativo, na LH6. E as demandas, elas podem ser recebidas pelos diversos canais de atendimento. Nós temos o site, onde tem o sistema Júris, onde o cidadão vai poder conectar e fazer o relato, né, de uma reclamação, de uma denúncia, de um elogio ou uma sugestão que ele identificou em algum atendimento, né, num dos prédios do Tribunal de Justiça. Nossa função aqui é trazer um pouco de conhecimento para que as políticas públicas sejam mais efetivas e que eles venham também utilizar um pouco da internet, o Fala BR, né, que eles possam estar se cadastrando, acessando e fazendo denúncias, reclamações, elogios. A gente deposita muita esperança nos alunos. Acreditamos que eles vão fazer um bom trabalho. A gente está interagindo com o Poder Judiciário, com o Legislativo, e a questão do executivo, que é a integração de todas as ouvidorias que aderiram à Rede Nacional de Ouvidorias, que abrange o nosso Estado. E o papel dela em si é proporcionar o conhecimento, expandir a divulgação e que essas crianças, desde na sua adolescência, já tem o conhecimento daquilo que eles podem exercer como cidadãos. O professor que acompanhou a dinâmica acredita que esse contato seja importante, já que as turmas do terceiro ano estão a um passo de entrar na vida adulta e esse conhecimento contribui para a formação individual. Geralmente nós que estamos aqui no dia a dia com os alunos, às vezes nós sentimos uma carência, uma necessidade para que eles possam entender, debater, conversar sobre esse tipo de assunto. Então, quando o poder público, né, representado aqui por esses órgãos, quando ele vem para cá, eles gastam seu tempo, gastam seus recursos para poder nos visitar aqui, visitar a escola e falar sobre esse assunto, nós apreciamos bastante. A aprender a cobrar começa desde cedo e entender seus direitos e deveres faz parte desse processo, já que os itens fiscalizadores e até elogiados pela população passarão por ajustes para melhorar cada vez mais. Nós somos seres humanos, adoecemos, temos fome e precisamos que as políticas públicas atendam a esses nossos desejos mais básicos. Quando nós estamos doentes, precisamos utilizar o sistema de saúde. E para que ele funcione, é necessário que haja recursos públicos. Então nós, cidadãos, sejamos mais jovens ou mais velhos, precisamos ter consciência de que esse recurso público tem que ser bem aplicado. Então quando eles entenderem a importância deles como cidadãos na gestão dos recursos públicos na área de saúde, educação, de segurança pública, eles vão cumprir um papel.